Olá, o programa Nossa Saúde está no ar cheinho de informação para você. Mais de um milhão de pessoas no Brasil têm vitiligo, que são manchas brancas pelo corpo provocadas pela diminuição ou por falta de melanina. Vamos saber um pouco mais sobre essa doença que mexe principalmente com a autoestima. Como identificar, como tratar? Veja também o um depoimento de quem convive com a doença. Fique com a gente. Vamos conversar com o Dr. Daniel Nunes, dermatologista da Secretaria Estadual da Saúde e também professor da Universidade Federal de Santa Catarina. Dr. Daniel, muito bem-vindo aqui ao Nossa Saúde. Muito obrigado pelo convite. É sempre bom é, a gente ter um espaço para comentar sobre essas doenças que são extremamente comuns dentro da nossa da nossa realidade, né, e alertar a população, né, o que que a gente pode fazer, e o que quais são as possibilidades de tratamento e conhecer um pouco mais sobre a doença. Certamente um assunto bastante importante. Eu queria que o senhor começasse explicando o que é o vitiligo. O vitiligo é uma doença autoimune. Né? E dentro das doenças autoimunes, né, o, que, que, o que, que se configura? Né? São situações em que o nosso organismo reconhece alguma parte do corpo como sendo estranho. Então, o nosso sistema imunológico vai lá e combate essas células que são normais. No vitiligo, especificamente, ele combate as células que produzem pigmento na pele, chamadas melanócitos. E por isso a gente vai ter a presença de manchas brancas, né? brancas mesmo, né? completamente é, é, sem pigmento. Ah, ele é mais é, facilmente visualizado em pessoas de pele mais morena, porque o contraste acaba sendo maior. Então, quanto mais morena a pele, pelo fato de a gente ter uma ausência de pigmento, isso fica mais pronunciado. Pessoas, às vezes, de pele muito clara, né? É, e aqui em Santa Catarina a gente tem uma população de pele muito clara. Às vezes é mais difícil de, até de você fazer o diagnóstico, porque essa diferença de coloração não, nem sempre é muito, é muito fácil de visualizar. Às vezes você precisa fazer algum tipo de, de exame complementar, uh, uma luz especial, às vezes até biópsia para fechar esse diagnóstico. Uh, o que é importante, né? E que o vitiligo, pelo, pelo fato de ser uma doença autoimune, ele tem uma, uma uma tendência genética, né, a se manifestar. Então, né, a gente brinca assim que né, só tem doença autoimune quem pode, não é quem quer. Então, a gente a gente tem que ter geneticamente a predisposição para desenvolver uma doença autoimune. Não significa que nós é, a desenvolvamos. Precisa necessariamente de algum estímulo externo para que ela acorde, digamos assim. Ou seja, para que o sistema imunológico seja estimulado. Ah, por exemplo, né, quando a gente faz uma vacina, né, significa que a gente vai estimular o nosso sistema imunológico, né, que estava dormindo, vamos dizer assim, para aquela situação específica. Então a gente né, acaba criando anticorpos e defesas contra a, aquela situação. Na doença autoimune é mais ou menos assim. Né? Então geneticamente a gente tem a predisposição, você tem um estímulo externo, e aí faz com que na, a partir daquele momento o seu imunológico acorde e comece a reconhecer aquela parte do organismo como estranha. No vitiligo, isso acontece. Existem algumas outras situações em que a gente pode ter lesões vitiligoides, ou seja, né, lesões que são parecidas com vitiligo, que lembram vitiligo, tanto do ponto de vista clínico, ou seja, elas são lesões brancas, né, tanto do ponto de vista histológico. Na biópsia você não tem diferença. Por quê? Porque existe uma ausência, uma, uma diminuição né, completa é, é, desses melanócitos. Por exemplo. É, algumas substâncias elas são tóxicas aos nossos melanócitos né? derivados fenólicos que a gente encontra às vezes em borracha por exemplo né? em contato com a pele pode causar uma toxicidade né? nesse melanócito e esse melanócito deixar de uh, produzir pigmento uma situação por exemplo de um trauma de um machucado em que você tem uma perda de pele que elimine o melanócito naquela região você vai ter uma cicatriz branca naquela região que nunca mais pigmente né? Então, pode ser uma situação em que é uma lesão que a gente chama de vitiligoide, né? que lembra um vitiligo. Em algumas situações também relacionadas é, a estímulos é, é, neurológicos, por exemplo, né? neurais. É, a gente tem alguns vitiligos, ou algumas situações de vitiligo, a gente chama de vitiligos segmentares, que pega só um pedaço do corpo. Né? Então, pega só um braço ou só uma perna, por exemplo, e isso está relacionado especificamente com a inervação. Isso é interessante porque, do ponto de vista embriológico, ou seja, quando o nosso, o nosso organismo é formado dentro do útero, né, a gente tem vários é, folhetos, digamos assim, né, para formação desses, é, né, dessa, desses tecidos. E o tecido cutâneo é o mesmo folheto que desenvolve o tecido neurológico. Então, muitas doenças né, que afetam o nosso emocional, a nossa. É, né, Situações tipo de ansiedade, estresse, doenças neurológicas podem acabar se manifestando na pele, como vitiligo, psorias, dermatite atópica, enfim, existe uma relação muito íntima nessas situações. E é interessante que, né, por exemplo, no vitiligo, a gente tem essa situação em que é, uma área que é enervada né, especificamente né, por, um, por um nervo pode ter uma, uma área de vitiligo específica. A maioria das vezes quando a gente fala em vitiligo, a gente fala do vitiligo comum que é o vitiligo autoimune, né? E aí é interessante essa questão genética, porque o vitiligo ele se manifesta na maioria das vezes de forma muito simétrica, né? Então uh, uh, e às vezes chega a ser assim impressionante a simetria dessas lesões, né? Você tem por exemplo uma lesão em volta do olho dificilmente você tem só no olho, normalmente você tem os dois, né? Quando você tem na mão né? Às vezes é muito interessante você vai pegar né, avaliar o, o paciente você tem uma lesão às vezes só no quarto dedo e na outra mão exatamente no quarto dedo você tem exatamente a mesma lesão é né? óbvio que com a evolução da doença isso vai se perdendo um pouco você vai né, tendo lesões mais disseminadas mas essa simetria é importante porque mostra essa característica do ponto de vista genético envolvido né? então e já tem uma parte... Sim. Do ponto de vista genético. Sim. e quais as partes do corpo que são mais afetadas pela vitiligo ou isso varia muito? Então, vitíligo, é, varia, mas assim, ele pode, pode aparecer em qualquer área do corpo, tá certo? Então, assim, não, não existe essa, é, ah, então apareceu na, na barriga e não é vitíligo. Não, né, pode aparecer em qualquer área do corpo, mas sim existem algumas áreas que são mais importantes. Normalmente as extremidades. Então, mãos, pés, áreas de dobra, como região de axilas, por exemplo, genital e principalmente a face. É, o que incomoda mais é que justamente as lesões de vitíligo, elas tendem a aparecer mais nas áreas expostas. E é isso que acaba incomodando. Porque, de uma forma geral, o vitiligo não causa sintoma. Né? Ele não coça, não dói, não arde, né? não tem nenhum tipo de sintoma. Ele é uma doença que ela é assintomática. É uma alteração da cor, simplesmente. Né? Então, você não tem né, nenhum processo inflamatório visível, nem na formação. Mas, é, do ponto de vista social, incomoda bastante. Né? Porque, é, como eu falei, ele acaba aparecendo nas áreas expostas, né? e isso interfere muito né, na questão das das interações pessoais, Resto né? Com a autoestima, né, doutor? Exato, né? E isso é bem complicado porque é, é, mesmo, né, com bastante informação, hoje a gente tem muito mais informação para essas situações, né? É, é, muitas vezes essas doenças aparecem em momentos de formação de personalidade, né? na infância, no adolescente, né? que já é uma, um, um momento difícil, um momento complicado da vida, né? de, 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 de muitas mudanças, de muitas transformações, né? exato. E aí você tem uma coisa que difere dos outros ainda mais, né? e, e isso é difícil. É, tem muitas pessoas que conseguem transformar isso num, num, num potencial de, de, de resiliência, né? De... É, ou seja, né, de impulsionar uma coisa boa, mas tem muitas pessoas que acontece o contrário, né, acabam ficando mais introspectivas, né, isso aumentando é, maior, a, um, problemas do ponto de vista emocional, mais é, ansiedade, mais depressão, por exemplo, isolamento Sim. social, o que acaba sendo né, bastante complicado. E isso é uma coisa que a gente tem que trabalhar muito no vitiligo, né, que é o um entendimento que é uma doença que. Pelo fato de ser autoimune, a gente não tem uma cura definitiva, a gente vai falar sobre tratamento depois. Mas você consegue fazer o tratamento, consegue melhorar essas lesões, mas precisa entender do ponto de vista emocional que é um, uma coisa lenta, demorada. Você vai ter oscilações né, dessa, dessa evolução, muito por estímulos externos também. Né, e, e é importante que o paciente ele tenha esse acompanhamento é, multiprofissional também né, no seu tratamento. Sim daqui a pouquinho no segundo bloco a gente vai mostrar o, o caso da Eliana né que ela teve aliás ela tem a, a vit, tem o vitiligo e ela hoje inclusive superou a doença e é modelo trabalha com isso daqui a pouquinho a gente vai então mostrar esse case aí esse exemplo dessa pessoa que, que certamente teve esse problema de, de autoestima foi bastante afetada sofreu bullying mas conseguiu dar a volta por cima mas antes, eu gostaria de saber do senhor, por exemplo, o senhor estava falando que muitas vezes o vitiligo pode ser desencadeado por fatores estressantes, é isso? A gente vive num momento, por exemplo, de pandemia, estamos isolados, as pessoas estão estressadas, uh, isso pode desencadear um processo de vitiligo? Pode. Na verdade, qualquer situação de, de ansiedade, estresse, pode desencadear vitiligo. Né? não só a questão da pandemia, eu acho que isso é um momento importante, mas situações às vezes né, do dia a dia, uma, uma criança, às vezes, numa separação dos pais, por exemplo, pode ser um, uma situação de desencadeamento, uh, um uma pessoa adulta, um término de, de um relacionamento, por exemplo, uma situação de emprego, uh, é muito frequente a gente vê em época de vestibular, por exemplo, né? então o adolescente ali naquela questão de estresse, vai ter que passar, vai decidir a sua vida, às vezes o adolescente tem ali seus 17, 18 anos tem que decidir a sua vida naquele momento. Né? Então é uma carga de estresse bastante importante, né? É, e sim, na verdade, qualquer situação dessa pode, pode ocorrer. E é importante a gente entender, como eu falei, que é, essas situações são situações de gatilho. Né? E aí você acorda o sistema imunológico. E às vezes os pacientes não entendem assim, ah, mas eu já passei por isso, agora eu já estou bem. Né? Por que, que a lesão não. Por que, que a doença não volta ao normal? porque você já desencadeou, né, é, um exemplo que eu falo para os pacientes, assim, é que nem estoura de boiada, depois que abre a porteira, você, né, o boi está passando, você não Sim. consegue fechar, né, então é assim que funciona o nosso sistema imunológico, né? uma vez que a gente tem esse estímulo, né, você não consegue segurar, ou pelo menos, né, de uma forma... É, é, é... Sem, sem tratamento, você não consegue parar isso né, de forma natural. Com o tempo, a tendência em alguns pacientes é poder regredir a lesão, mesmo, às vezes sem tratamento, isso é importante. Né, lesões pequenas, localizadas, principalmente em crianças, existe uma tendência que a gente né, consiga é, uma resolução, mas na maioria das vezes, né, o não tratamento, né, o, o, a evolução pode levar então, a áreas né, maiores. E às vezes o vitíligo ele pode se estabilizar. Né, você tem uma crise, as lesões pioram muito. Né? e depois ela se estabiliza, né? E aí pode acontecer de não ir nem para frente nem para trás, digamos assim, né? Mesmo com tratamento tudo, ela pode ficar estabilizada. Estacionar. Né? Sim. Estacionar. E o vitiligo ele é mais prevalente em homens, mulheres, crianças ou não existe então, esse? É, do... É, do ponto de vista de, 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 de prevalência, a gente tem mais ou menos 1% da população né, com vitíligo, né Aqui no Brasil, se acredita que seja uma faixa entre 0,5% a 1% da população. É, não tem diferença de sexo, tá certo? Então, tanto homem quanto mulher né, são acometidos de forma homogênea então não tem uma relação específica com sexo ou com, uh, com etnia nada disso uh, isso é importante né como eu falei porque às vezes é mais fácil de a gente visualizar o vitiligo em pessoas de pele mais morena mas as pessoas de pele clara também são acometidas da mesma forma só que às vezes não é tão perceptível né uma pessoa de pele muito clara, às vezes, né, com lesão na face, é mais interessante, às vezes, se usar um, um, um protetor, uma base, você já consegue é, esconder o vitiligo, digamos assim, mais fácil, do que uma pessoa de pele mais morena, né, que a gente não, às vezes não consegue fazer esse tipo de, é, de maquiagem, por exemplo, para conseguir é, fazer com que a lesão não apareça. Né? e a outra situação é né, aquilo que a gente já tinha comentado é a questão da resiliência ou seja aquele paciente que consegue aceitar a doença entender que aquilo ali não é, é uma coisa que interfira na vida né porque isso é uma coisa que a gente internamente tem que entender né porque assim ele não vitiligo ele não te é, impede de fazer nada do ponto de vista físico né mas do ponto de vista psicológico sim então se você conse consegue trabalhar né por isso que eu falei que é muito profissional você precisa ter sempre o acompanhamento né, de um psicólogo eventualmente de um psiquiatra, né, para conseguir fazer com que o paciente entenda a doença, aceite a doença, né, como ela é e que isso, né, pode transformar em, em situações melhores. Né, a gente tem uma série de situações né, bastante interessantes. Né, é, eu tinha um paciente que é muito interessante, em que ele falava é, é, que, que o Vitiligo, né, não eu começar por outra situação, mas ele falava, né, do, do, do Vitiligo, ele chamava de Nentiligo. Que bem resolvido, né? <laughs> bem resolvido, ele disse, ah, isso aqui, assim, eu já, já tenho isso aqui há 30 anos, vai e volta, às vezes está mais, mais visível, menos visível, no verão fica mais visível porque eu pego só o bronzeio, o resto ali não, não bronzeia e tal, mas assim, não me interfere em nada, ele diz assim, ah, eu já estou casado, já tenho meus filhos e tal, então, né... Doutora, deixa gente fazer agora então uma pequena pausa na sequência a gente volta para mostrar, então, o caso da Eliana, que hoje é modelo, ela conseguiu aceitar a doença e lida muito bem com isso. Vamos falar também sobre tratamentos para o vitiligo. Não saia daí. Música Estamos de volta com o Nossa Saúde e continuamos aqui o nosso bate-papo com o Dr. Daniel Nunes falando aí sobre o vitiligo. Quais os tratamentos para essa doença, doutor? Então, é, o vitiligo ele tem vários tratamentos. É, e a gente brinca quando você tem muito tratamento é porque nenhum funciona muito bem. Né? Então, tudo vai depender do tipo de vitíligo que o paciente tem, da extensão, da área que está cometida. Uh, né? Tudo isso é importante. Por exemplo, né, se você tem uma lesão em região genital, por exemplo, é diferente de você tratar uma, uma lesão na face, é diferente de você tratar uma lesão. Uh, no corpo inteiro. Então, tem várias formas de a gente abordar. Normalmente, na, no, nas manifestações iniciais, o tratamento, via de regra, ele é tópico. Você né? usa alguns cremes, algumas coisas que possam fazer a, a, a diminuição da progressão né, localmente. Né? É, há sempre necessidade de a gente avaliar se esse paciente não tem nenhuma outra doença associada. Como eu falei, o vitíligo é uma doença autoimune e normalmente as doenças autoimunes elas vêm em, em pacote, né? o paciente normalmente não tem uma única doença autoimune, é, nós temos um trabalho é, que nós fizemos de associação, por exemplo, de vitiligo com a doença de tireoide. Né, que é uma associação bastante importante. Então, é bem, é bem importante a gente investigar esses pacientes do ponto de vista é, de alteração de tireoide. Normalmente, eles têm que são inflamações da tireoide, que eventualmente vão levar a uma diminuição da produção do hormônio tireoideano. É, existem algumas outras doenças que podem estar associadas, então faz parte da... A, da avaliação desses pacientes eh, à procura de outras eh, doenças autoimunes, outras comorbidades. Dito isso, né, nesses pacientes em que a gente tem quadros eh, mais extensos ou quadros mais eruptivos de, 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 de vitiligo. Né, em que o paciente tem uma progressão muito rápida, normalmente há necessidade de alguma intervenção sistêmica, ou seja, de precisar algum medicamento né, que tenha alguma ação imunossupressora para diminuir essa progressão. É, e sempre associado a isso, a gente vai utilizar é, tratamentos que fazem o estímulo da pigmentação. Ou seja, né, a gente vai fazer com que aquele melanócito é, que ainda é viável, ou seja, que ainda não foi atingido, né, consiga suplantar a necessidade de produção de pigmento daqueles melanócitos que não estão mais trabalhando, digamos assim. Então, você vai precisar fazer um estímulo importante. Ah, um fator de bom prognóstico né, são aquelas situações em que o paciente tem vitiligo, mas o pelo na área do vitiligo ainda é pigmentado. Né? Então, a gente consegue, com o estímulo. É, né, do, do, da pigmentação, fazer com que o, a melanina ela migre daquela, daquele folículo para aquela região que está despigmentada. Se a gente tiver uma área né, completamente é, branca, com pelos brancos, normalmente a repigmentação se torna mais difícil do ponto de vista espontâneo. Né? É, e como é que a gente faz essa, esse estímulo de pigmentação? Existem medicamentos que a gente pode utilizar para estimular a pigmentação. Banhos de sol são importantes, desde que o paciente não se queime, isso é né, bem importante frisar: o paciente não pode se queimar, porque é, uma situação de trauma, de queimadura, pode fazer o contrário, você né, gera inflamação isso pode gerar mais lesão de vitiligo, então não pode queimar o paciente. Né, mas basicamente o que a gente usa são câmeras de fototerapia. Né, às vezes o pessoal confunde câmera de fototerapia com câmera de bronzeamento artificial, que são coisas diferentes, tá, mas é pelo fato de serem luzes, enfim. É, Existem dois. É, tipos diferentes de fototerapia, né, um se chama uh, o PUVA, que é um soraleno com ultravioleta A, você toma um medicamento que estimula a pigmentação e você faz o banho de luz, uh, e o outro se chama uh, Narrow Band UVB, né, que é uma ultravioleta de banda, B de banda estreita, é, que pode ser utilizado às vezes mais em criança também. Então, são duas uh, formas de fototerapia que a gente utiliza para fazer a pigmentação. Né, da, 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 da pele é, normalmente são várias sessões. A gente faz sessões de duas a três vezes por semana, né, para poder pigmentar e normalmente em torno de 20 a 40 sessões para a gente começar a ver a pigmentação. Essa pigmentação ela ocorre normalmente de forma é, pontual. Então, como eu falei, ela, ela normalmente em volta dos pelos você começa a ver a pigmentação e a partir dali esse pigmento ele vai se espalhando, né, para a região é, em volta. É, na maioria das vezes, né, esses pacientes eh, eles conseguem uma boa resposta, né, inicialmente, e depois elas tendem a estabilizar, né. O que é importante é a gente né, sempre observar, ver se não tem aparecimento de lesão nova, né, para ver se a doença não está em atividade. Né? Então é bem importante. Normalmente a gente consegue fazer um, um controle e uma estabilização da, do vitiligo em torno de um ano de tratamento. Então você consegue estabilizar bem, né, para não ter mais progressão. Não adianta a gente fazer só o estímulo de pigmentação se o, o sistema imunológico continuar ativado e continuar atacando as outras células. Né? Então, você vai estar tá pigmentando numa região, mas está aparecendo lesão em outra região. Então, sempre é um tratamento associado. Esses tratamentos são tratamentos que eles melhoram, mas, como eu falei, às vezes eles são limitados, a gente consegue uma resposta nem sempre total, né? às vezes essa resposta é parcial. É, ao ponto de né, você conseguir é, com que o paciente é, aceite a doença, entenda, às vezes consiga é, esconder em algumas áreas né, que, que, que eventualmente são mais visíveis, né, e isso já dá um conforto para o paciente. Antigamente, a gente tinha algumas outras é, opções de tratamento que faziam o contrário, né, que despigmentavam a pele. Né, essas, é, são pacientes que tinham áreas muito, muito extensas. Né, às vezes mais de, do que 70% de área corporal cometida com vitíligo, por exemplo, né, você podia fazer um esquema de despigmentar a área né, de pele normal, digamos assim, e a pessoa ficava com a pele com a coloração normal. Só que essas substâncias são substâncias que são tóxicas e aí elas foram proibidas. Hoje não se usa mais. Né, mas é, é, do ponto de vista é, cosmético funcionava muito bem, principalmente quando se tratava face, por exemplo. Né, você conseguir deixar a pele mais homogênea. A gente pode fazer isso em pacientes de pele muito clara, você pode usar alguns despigmentantes comuns, como hidroquinona e tal, né, para não pigmentar, né, e tem pacientes que preferem isso. Até porque uma coisa que acontece com bastante frequência é que quando a gente faz o estímulo da pigmentação para né, o vitiligo, o que, que acontece? A pele normal ela vai bronzear. Né? Então, às vezes, você aumenta a diferença de cor. Então, a impressão, às vezes, que o paciente tem é que está piorando o vitíligo, né? Porque você está vendo lesão, às vezes, Sim. que você até nem via, né? Mas, é... Mas isso é importante, na verdade, eu preciso fazer esse estímulo para conseguir fazer com que haja Sim. pigmentação. Mais recentemente, né, a gente tem tido é, algumas, uh, algumas uh, novas pesquisas né, com relação... A genes específicos, né, manifestações de genes específicos é, em que é, o vitiligo está mais associado. É, isso é interessante porque, né, mais recentemente, o que a gente tem visto nas doenças autoimunes é a gente conseguir fazer o que a gente chama de terapia-alvo. Né? Então, você define qual é a, a proteína alterada que leva à formação da, da situação de autoimunidade e você bloqueia essa proteína. É, vou trazer isso né, para uma doença em que a gente já tem isso mais estabelecido, por exemplo, que é a psoríase, em que a gente tem né, essas proteínas que causam inflamação e você tem medicamentos que conseguem bloquear essas proteínas que a gente chama de citocinas e você consegue controlar a doença. No Vitiligo, né, os novos estudos eles estão tentando exatamente identificar quais são essas proteínas, quais são essas citocinas, né, para conseguir justamente né, bloquear esse, esse processo de, de formação de lesão. Né, isso pode ser feito especificamente com uh, dois tipos de drogas, uma chama-se chama anticorpos monoclonais, que são anticorpos mesmo, né, então você bloqueia essa, essa proteína, é, e o que a gente chama de pequenas moléculas, que são é, inibidores é, de, uma, de uma outra proteína de, de membrana que chama chama Janusquinase, inibidores de JAK, mais... mais é, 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 mais frequentemente chamados, que tem apresentado realmente uma boa é, evolução em pacientes com vitiligo. Né? Então, estão sendo feitos agora estudos de fase 2 e fase 3, né? que são os estudos para é, ver se realmente é, é importante essa resposta, se realmente existe uma reprodutibilidade dos resultados, e é possível que nos próximos anos a gente tenha aí alguma, ah, algumas novas drogas né, para tratamento de vitiligo. Que maravilha! A gente faz uma pausa agora, doutora, e a gente vai mostrar o caso da Eliana, que é uma jovem de 24 anos. Ela descobriu o vitiligo aos 8 anos, sofreu bullying, sofreu preconceito, mas conseguiu, com muita ajuda, superar tudo isso. Hoje ela se aceita, inclusive faz trabalhos como modelo. Dá só uma olhada. O meu vitiligo, ele começou quando eu tinha 8 anos de idade, é devido a alguns problemas emocionais que eu tive na época. Ele começou com uma manchinha na perna. Aí começou a aparecer no joelho, no cotovelo, nos pés, e daí por diante ele foi evoluindo de acordo com o meu emocional. Nesse meio tempo de dos 8 aos 15 anos, eu sofri muito preconceito, muito bullying na escola, porque as pessoas também não entendiam o que era aquilo, mas eu consegui passar por essa fase difícil com a ajuda da minha família, dos meus amigos. Eu também tive acompanhamento psicológico. E a minha autoaceitação em relação ao vitiligo começou quando eu tinha 17 anos, na verdade. Por quê? Eu fui chamada para fazer um ensaio fotográfico e nesse ensaio fotográfico eu tive que vencer essa barreira que ainda existia dentro de mim. Por quê? Eu ia, eu ia ser exposta a mais pessoas depois desse ensaio fotográfico e eu resolvi aceitar o desafio e para mim foi a melhor coisa que existiu pessoalmente, né? Para mim naquela época porque aquilo me deu força para mim, para mim, para aceitar meu vitiligo, entendeu? E eu entendi que não que eu não era diferente de ninguém e que eu não precisava ter medo que eu não precisava ter receio, porque as pessoas gostavam de mim do jeito que eu era. Hoje eu tenho prazer em falar sobre o vitiligo. Eu faço questão de mostrar o vitiligo. Não foi fácil, mas eu consegui vencer isso com muita ajuda, claro. E hoje eu vivo super bem com isso, eu sou feliz com isso. E um recado que eu quero deixar para quem tá passando por essa fase de, de transição, de, de, de aceitação do Vitiligo, é que, independentemente do que tu esteja passando, é, quem tem Vitiligo precisa sim de uma ajuda tanto da família quanto dos amigos uma ajuda psicológica porque não é fácil é, aceitar o vitíligo tá e dizer que não você não é diferente de ninguém e que você é lindo do jeito que você é e que você não precisa ter medo e que você não precisa ter vergonha porque você tem vitíligo quem tem vitíligo precisa de muito amor Doutora, a gente viu aí o caso da Eliana, então, né? Então, ela conta que ela passou por um processo de bullying, teve preconceito na escola, quando criança, mas é, com muita ajuda, né? Ela conta ali com muita ajuda da família, de amigos, com muito amor, com terapia, ela conseguiu superar tudo isso. Hoje ela se aceita como é, se acha bonita, trabalha como modelo. Então, quer dizer, é, todo esse apoio. Essa rede de apoio, né, de amigos, de família, terapia é fundamental, né, para que a pessoa realmente consiga conviver com o vitíligo. É, isso é fantástico. Eu acho que, que há uns, alguns anos atrás a Alessa fez uma campanha que eu achei fantástico. Né, todos somos iguais porque somos diferentes. Né? E tinham pacientes, eh, pessoas de diversas eh, diversas formas, né? tinham albinos, tinham eh, pessoas de baixa estatura. Né? E a pessoa com vitíligo não é diferente, não é? ou melhor, ela é diferente, mas é igual justamente por ela é diferente. Ela não tem nenhum, nada que, que, que seja maior, pior ou melhor do que ninguém. Né? ela É simplesmente uma cor de pele diferente. Né? Então a gente tem pessoas de vários tipos de cor de pele e o vitíligo a gente poderia considerar dessa forma também. Né? É, eu acho que essa questão, né, como eu já tinha comentado antes, da resiliência é bastante importante. A gente fez um trabalho também ano passado, e inclusive esse trabalho está para publicação. É, a gente está tentando fazer a publicação. Ele foi premiado no Congresso Sul brasileiro há dois anos atrás, que é sobre a percepção, justamente, é, das doenças crônicas de pele, né, das doenças de pele, em é, anúncios de moda. Né? então mostrando justamente a aceitação das pessoas com relação a esse tipo né, de, de, de trabalho e tal é, e por incrível que pareça a gente né, conseguiu perceber uma coisa bem interessante que as pessoas né, que não têm doença né, que não têm as doenças é, aceitam melhor né, as pessoas com doença fazendo esse tipo de publicidade do que as pessoas que sofrem da doença é interessante isso né? a gente achava que seria, seria Sim. diferente mas não então, porque as pessoas, na verdade, que estão sofrendo com a doença, né, é, elas sofrem, então elas não veem aquilo, às vezes, como uma coisa legal. Enquanto que as pessoas que não têm e eu acho que isso é importante porque é, é, uma vez que a sociedade consiga entender que aquilo ali né, são situações em que a pessoa não né, sei lá não, não é uma doença transmissível né você não tem é, como eu falei né, nenhum tipo de, de nenhum tipo de restrição com relação à doença né consigam entender isso melhor mas é, é, a aceitação da própria da própria doença vai se tornando mais tranquila né ninguém é discriminado porque tem diabetes ou tem pressão alta né mas é discriminado às vezes porque tem vitiligo, tem psoríase, tem dermatite atópica, são doenças, enfim, autoimunes e que acabam eventualmente né, interferindo muito nessa questão social né, dos pacientes. Para a gente encerrar e rapidamente eu gostaria que o senhor deixasse um recado, então, né, uma mensagem para as pessoas que têm vitiligo, que estão enfrentando essa doença e que ainda não conseguiram essa aceitação que é tão importante para ter uma qualidade de vida, né? Então, né, acho que a primeira coisa realmente é entender a doença, né, procurar um, um médico dermatologista, entender a doença, entender quais são as possibilidades de tratamento. Uma coisa que eu falo sempre é que assim, é, a gente não pode dar falsa esperança para os doentes, mas também não pode tirar a esperança de tratamento, porque existem possibilidades sim de tratamento de, re, de regressão da lesão. É, e uma coisa que é interessante, né, é, porque às vezes nem todo mundo tem acesso a um dermatologista, né, é, e a gente está falando é, no né, canal público, é que em Santa Catarina, diferente dos outros estados do, do país, a gente tem a possibilidade de fazer o um encaminhamento por via por telemedicina. Né? Hoje a telemedicina está um pouquinho mais é, um pouquinho mais presente, né, até por conta da, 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 da pandemia, pandemia, se tornou um pouco mais, é, um pouco mais é, frequente. Mas Santa Catarina já trabalha com telemedicina ou com, especificamente com teledermatologia desde 2013. Né? Então a gente consegue, o paciente ele vai na unidade de saúde, ele consegue fazer a sua a, a sua foto, né? E esse paciente ele é encaminhado né, rapidamente por um dermatologista, não precisa mais às vezes ficar esperando muito tempo na fila como era antigamente. Né? Eu sei que a pandemia atrapalhou um pouco esse, <laughs> essa essa situação toda, né? De, de encaminhamento dos pacientes, mas a gente tem conseguido fazer isso, né? Então é isso, gente, uh, né, eu mais uma vez agradeço a possibilidade né, de, de conversar né, e como falei, se tiverem algum problema, alguma dúvida, né, procure a unidade de saúde, né, peça um encaminhamento para uh, um especialista que hoje isso é possível. Maravilha, doutor, muito obrigada por tantos esclarecimentos, né, por uh, nos trazer aqui informações tão importantes para que a gente possa conhecer um pouquinho mais sobre o vitiligo. Lhe agradeço muito e até uma próxima. Tchau, muito obrigado. Assim, então, a gente vai encerrando nossa saúde de hoje. A você, obrigada pela companhia e até uma próxima.